incêndio em um secador de serragem em uma indústria de pallets e cerâmica mobilizou os bombeiros hoje por volta das 2h30 da madrugada na rua Fortunato Fronza, em Pouso Redondo. O primeiro foco foi observado pelo operador por meio do sistema de câmeras em cima do equipamento. Ele fez a extinção, mas minutos depois observou as chamas por todo o secador. Os funcionários iniciaram o combate e os bombeiros deram continuidade ao resfriamento enquanto a equipe de manutenção abriu a máquina para dar acesso à área ainda em chamas. Após o acesso ao interior do equipamento, pôde-se extinguir os pequenos focos existentes. O caminhão-pipa da prefeitura prestou apoio.